Fala galera, Tatero Plano na área e eu vim aqui para falar do recém-lançado LP do álbum Delírios Líricos. Vinil 180 gramas, um encarte gatefold com fotos lindas que o meu querido amigo Luiz Romero fez. E a direção de arte desse LP é de outro querido amigo parceiro, Fernando Maranho, meu parceiro de banda Cérebro Eletrônico. Esse disco foi produzido na Vinil Brasil, assim como o Step Psicodélico, e ele pode ser encontrado no meu site. Então, quem tiver a fim de pegar esse disco ou conhece amigos que colecionam LP e se interessam por coisas, por novidades, entre no meu site tataroplano.com.br, que o disco está disponível lá, junto com os outros LPs também. Esse disco, o álbum Delírios Líricos, ele foi gravado em final de 2019 no estúdio Minduca, junto com Bruno Buarque, Dustin Gallas, Júnior Boca, Ilianes Rino, e teve também participações de Bárbara Eugênia, Malu Maria, Beto Lanterna, Biba Graef. Um prazer imenso poder lançar esse trabalho em formato LP. São 8 faixas e a canção Ressurreições, ela será lançada em breve no compacto 7 polegadas. Ressurreições, que é uma canção, uma parceria do Jorge Maltner com Nelson Jacobina, será lançada no compacto 7 polegadas, com uma outra canção que vai ser uma dobradinha incrível. Outra canção ainda por enquanto surpresa. Então é isso. Quem estiver vendo o vídeo aí, cara, curte, comenta, compartilha com os amigos. E aí quem chegou no canal também não assinava, bom, assina o canal aí e toca o sininho para acessar os outros vídeos que seguirão em breve. Bom, é isso, galera. O LP do Delírios Líricos, reforçando aí que está disponível no meu site, e muito feliz com o resultado, tá bom? Um beijo a todos e até já. Vamos nessa!